Ela nasceu 9 de junho de 1974. É compositor, guitarrista, tocador de barri, bailarim. A nossa papia com Gerald Borscott, diretamente fora de Holanda. Nós também com Giz, dentro da clave. Isto vai atrás, mestre de umbrelho. Óptica Antillana. Bandenje. Óptica Antillana, conheci como óptica com preço para pueblo. Abri de Jaluna para Jabierre, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abri segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815, 795-8815. E se bobisa, como a propaganda que dentro da clave, desconto especial para você. Simplemente campeão! Sintoniza nos TV Award onde cobota. Download nos app seja for the App Store of Play Store e disfruta de nos programação e transmissão ng Bibo completamente gratis. Haya notificação de boletim ng special e queda al tanto de tudo lo que ta pasa. Paso kos kuta di nos, conta ku nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Sempre estamos mandando uns jokes, mas com sangue nós estávamos passando, nós estávamos chiquito. Agora nós passamos buscando com o Deus, para você, não? Antes, o Deus está passando buscando. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Samen met de preparatie, porque dat stroomt toch, maar dan moest er naar meer doen. Bonaire, a Iera Pau, turgera som 8 horas de noite, com repetição, ribadia domingo, 6 horas de tarde. Bonaire Ayer Pawe, aqui na Nos TV. Já para mais com um ano, nós estamos vivendo de um normal novo. Flamingo TV e Nos TV de enquadro para ajudar a frenar a pandemia aqui, tá que dá pôr ênfase para todo cidadão que dá usa tapa boca em lugar no público e sítio que ainda não pode manter a distância social. E aqui, mientras tanto, nos não chega a quantidade de vacunada de 85% de nossa população. PCI, viste o tapa-boca, segundo regra não existente. E aqui, tu mensagem de Flamingo TV e Nos TV. Vamos vir back day programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer o mesmo meu, onde vou saber como está. Vou distinguir estranho por que eu vou estar. Eu tenho tudo com o Jurani, tudo com o Jurani. Então, toque, eu estava até um baixinho. Está aberta a pessoa na sua perspectiva, né? Será importante ver como está o show, não? Ah, me sou 8 mil meses, pero fico aí também, que eu também penso, que eu também sinto. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nanta bina palabra pa conte nos di nan vida. E barrio na una na alanta, skolku na abai, trabouku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. De onde nos sabim, pa sina sa, na onde nos me sebai. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Já está mais com um ano que nós estamos vivendo de um normal novo. Tapa boca, desinfectar mão, ter distância e, mais importante, vacunar. Tudo isso aqui para ajudar a frenar a pandemia que o mundo completo está passando dentro. Nosso desejo está para vai back na um boneiro que ainda nos pode receber visita a trove de turista para assim a nossa economia por dry a trove, para nos abraçar um ser querido e dona e caiente humano. E mais importante está em companhia de nossa família na maneira acostumbrada. PCI, usa bota para boca e vai vacunar. Esse aqui é o mensagem de Flamingo TV e Nos TV.
Visitar nos website kubo sernan keri ding exterior. Ilaganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wagnos TV, una kubota. Televidente, boa noite, bom menino, outro Dale Clave, a boa noite, outro programa interessantíssimo, Pabo, caminho nosso papo com é artista. Vamos a nós mesmos, gente, na primeiro lugar, nós puta tira luz, para maneira sempre, maneira de caso de programa aqui, através de nós TV, bom canal, netamente boneriano. A nós tem invitado diretamente fora de Holanda, Nederlanda, um terra frio, um paraqueto. Nós temos Cheryl, é do bom bizarro, Cheryl Borscott, for de Holanda. Anto, Cheryl, boa noite. Danke para aceitar a invitação. Começar com o tempo para nós. Boa noite, Giovanni. Boa noite, novo televidente. Boa noite, no povo de Bonaire, também, com o Mirando. Programa que é um programa que me mestre sinto a casa tour maneira como é tempo me sinto a cana então é um programa muito interessante para sobre o samba mas e botar chegar mais cerca de artista e buscar que o lance do ano passado então cada um tem uma história seguro agora nós não sabemos sair bom. Boa história, talvez basta coisa. Lá que nós começamos por mim, você vai botar na Holanda, Cheryl. Lá que nós começamos na Bonaire, aqui também basta. Conta-nos, como vai começar aqui na Bonaire? Sim, aqui na Angola estava, quando eu sempre parte música estava dentro de mim. Então, já me não praticar música diretamente aqui na Bonaire. Então, eu estava mais de parte de bailamento que eu estava de balha. Então, para mim, o bailamento, eu estava de instrumento de drag para IMAS, que está subindo, não sabe? Ah, ok. Eu estava de esse instrumento para IMAS, chiquito também. Então, eu estava chiquito, mas eu estava se trabalhando bem na série. Estava de aia no 90 e pico, né? Sim, tempo e tempo, eu estava de treino até o Corarente. Ok. Então, de mesmo na casa para bom, então me tendo música de zona para rio. Então me estava de bairro com o bicycle para o ar training. Então, assim não via é a missão para instrumento drag que eu tenho, para esse instrumento, mas eu me ajuda um via. Então, ela vira, ela para vira, quando visa, é coisa que eu me estava assim ele constantemente, quando andava de vir buscar na casa. Agora, James Crone estava de sungo, estava de corpo para buscar na casa para abaixar essa parte aí, a maioria já. Então, assim, ela vira homem que vira instrumento drago de massa. É um bando também que move roupa, não sei. Sim, roupa. Me decora um par de tocar quando estava, tinha um mês que me decora, estava na Arbor Village. Ok. Segundo, estava de um casamento, estava de macho bem, de chafô também, estava de um casamento local, estava num casamento já com ele bem de fogo em casa na Arbor Village, me deu lubida com ele nunca mais, então tá mais chove turista me de fogo, me ele não casa tempo, não ele não bem tempo para então já mais tu tem oportunidade para a tocar e festa me tocou, que me estava tá algo mais grande mesmo, já tu um pouco a mim mais meio né, quanto tempo para que dá ah, sim, esse aí para ir mais para a corda? Sim, para a corda, dois anos, três anos, seguro para a corda. Fecha precisa, para a corda, para a corda. Você sabe quanto tempo? Eu estava mais chiquito. Mais chiquito? Sim, eu estava de importado, de 4, okay. De 5 anos. Como eu estava muito bem, eu cheguei a 30 anos, o discoteca com idade com
Mijn noem is het op de wo. Ik heb het tempo die matinee. Matinee. Ik heb het tempo die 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 matinee. Eu era falta de sentar na bomba. Correto. Mas como eu pergunto de drink, então eu estou confortável. Então, sem álcool, derbei, você acaba com a falta de drink, você vai drink. Sim, é dado. E até aí tem outro bem massa, então, que tu passa lá com a UOC, já, muitos anos já vendia, me taquere, ou na nossa vida é coisa bom, então não vai se perfeito, então é de relaxa. Mas o tempo de nós, uma boa oportunidade que eu passo. Eu tenho um guapo confortável, então, para não me sacar, por favor. É tempo aí, nós estamos também para gozar, não estaria um problema mesmo, não é? Sim, como é, vai para o Bália, então, ando genir de momento com o banho, o momento. Sim, é típico, né? Mas, agora aqui, já é muito grande, eu aqui, já não me dá bem tour, mas, já é tempo aí, não estava de pensar outro também. Sim, sim, não estava de pensar para... Malícia, ando com off, bem oportunidade de drenar, ando vai buscar álcool, também vou beber. Yes. Yeah. Caminho com o saco, portar álcool, vou não dominar, ando botar lá que parte aí para, ando vou dubai mais tanto para o ambiente, ando já bem oportunidade vou passar, que mesmo vou ter um caminho de gênero. É, ando, mas agora vou estar bebendo nos treinos, me dando caiu lá. Sim, esse também está a UPI, mas vou ter uma missão para pa música, mas a mim tava do gosto música, eu sei de sempre. Então, já caminho com me tendo banda zona, algo me, já me to corre passa, por me gosta, então a mim sempre me apreciar artista local. Como não a join, me to corre de como. Já, já me to querer durf. Me to querer durf, me to querer sei to mais bem é parte, mas sempre me tava tinha ambição se pa para dominar o instrumento. Sim, então, com o sêmio, né? Sim, sim, sim. Tem caiu lá. Sim, e, sempre me tem ambição sim, para tocar algo. Sim. Então, já, falei que já, me logrei sim, mas tem uma idade bastante grande. Bastante grande, sim, sim, sim. Okay. Ela vai, então, no momento que me ganha, me disse, já, me mencionou assim, ele fez mais young. Sim, sim. Caminho me tata se estava tata um guitarrista op grande na Corso. Então, já, é tempo né, com sua guitarra tu botar na ana, buia com mexico né, é saco com mexico né. Então, bote mais um drapa sobre com mexico né, tá? Então, e não muito bisa, vai evitar botar lá que para. Ok, ok. Então, já, e na ana, já, esse é passo bem legal. Quando nós, pessoal, botar. Botava de baile também, bailarim, botava baile, bagana competência, conta nós. É parte do bailamento, estava me quer ser bem de meu velho, defunto, minha mama, com meu tio, né, eu não gosto de baile, então sempre na casa, me estava do meu velho, estava do baile, dentro do meu casa. Tempo me decora na bolsa e boneiro, não estava para tocar tarde, assim, não estava para tocar o Waltz, Mazurka. Não estava para ter como tu disse, uma tarde, uma hora, algo assim, para dedicar o Opi na N grande, na parte tarde. Então, me decora, me uelo sempre, toda tarde, tem sua rádio, de que tu está dentro de casa, discute bolsa e boneiro. Então, sempre que eu falo para a sua maneira, é quando eu comecei a tocar, eu estava do baile, dentro de casa, não me estava para. O que eu me dá me louco para a parte waltz, mazurka, dança, é quando me louco para a gente. Já foi chiquito, botei lá com cultura, que me com cultura, algo, já, que me diz, botei com bebê. Então, a me louco para a gente, sempre me dava para a suega, me dava para a coisa para a vassoura, me dava para a baile, na subana. Então, já, então, é parte comeback. Também me dava do gosto, mas chope mesmo, foi chiquito, sim, me dava gosto. Sim, competência de comeback, sim. Sim, me ganho competência, me corre tempo que me ganho competência, estava dando chaparral, tempo me quer só me dava de 25, ou de 16 anos, me dava de ting. Eu trabalhei com comeback, calma. Me dava de ting, coi, opi bom dominar, sim, okay. Opi bom dominar mesmo, com maneira que eu ia com a festa, tinha de sentar, de sábado, quase me sentar aqui na ano, quase me sentar aqui na ano. Então,
met de kwara, dat is een competentie, maar dat is een keer bij. En Joan Leoneta, met Papi Martina organiseren. Papi Martina, met Joan Leoneta, ze kunnen dan organiseren. Okay. En competentie. En toen met dat is een job van Mansour. En toen Joan Leoneta, de Corbin Turbia, ik heb de première competentie, om ze te schrijven, als je Turk kon heen. En toen met die naam, met de competentie, was zo. Toen op een grande, toen een grande, dan kon ik met de bijbale competentie op een grande. Nee. Sinds ik met de dingen populariteit in de achtergrond bij wat trainen. En toen John Leoneta dat ben naar Mansour bij samen, nou, maar hoe moet je bij, hoe moet je bij, hoe moet je bij? Die gingen nou, met de bij kooi. We gaan mee aan toe. Die mensen met de kwarta, de bijbale met Luna. De kwarta Luna zo van ze, Luna de Dierenkong. En toen Johan die bestaat nog, maar Luna heeft bij competentie gehoord. Ik dacht Johan, maar ja, mijn balie de fiesta, mijn balie nunca met Luna. Ik bestaat nog, ik heb bij competentie gehoord, maar de mensen hebben nog bij en nog bij. Ik dacht Johan, ja, maar nog bij. En ook in de cine, ik bestaat nog schrijven in mensen. Maar hier een paar jaar aan de Porte Chaparral, Luna de Sintai en Anna, dat bij bestaat nog, dat is er ook hier op voor. En dan met Kana Drenta, toen. Na porta non ti visto, no, per me nero che non scrivi, non scrivi. Non scrivi, no. Giovanni dice, no, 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 laghi passa, laghi passa, laghi passa. E non mi drenta, mi vai a gare, tu rotto non si intappa tra sé. Ora mi drenta, non dico, amo che te, io che non so qua. Però amo di chiquito, mi dico, 16 anni, mi dico, amo, penso quindi, pagamento, so, io mi vengo per poi competire, capo. E te, mi dava da tempo che ti maraton? No, promé, no. E maraton dava da promé. Ah, sì, ma non ti corri, mi corri. E maraton, sì, mi no bai. Ah, yeah, sì, sì. Sei mi tomato chiquito, mi dava di chiedere già squadra, di singolare, mi no bai maraton. Ah, yeah. Ok, ok. Anto, e competenze come back, sì, mi corri da promé, con una buta nella caporale, mi corri. Anto, già, yeah, e non vai partecipare. E tu vale che il risultato è ganatore assoluto da me. Mas jong den tour. Den tour. Anto despeda vo ti un competencia, un mes lo ve participando corso, il corra. Ya in anan si mino logra, pues ya no corso, but die que nan da da hobi bakeda ti. Corso da trabuco ti. Ya bara da. Pero toch me logra di quando besa asi un Andre Criba o bien en el momento que na punta. Sí, experiencia también. Sí, en el momento que na punta de cuánto hay en everything, tu cuando hay compaite en tanto organ bese de 16 sign on ya. Eco a forbasto bien eso. Eso nango da a participar tiempo e tiempo en Bonaire que mes. Notaba de tin na notaba de que era visa que en Ghana. Me sago to pa pa cuando visa pa vergüenza o falo sin na mes notaba de que era visa. Quem gana, então, depois não vim dizer, não, tem gente que gana no tour. É, isso aí estava uma experiência, o piduche comigo. Grupo de baile também, não? Grupo de baile? Sim, sim, me parte, depois me vim, comecei a baile de um grupo Cayena, de Fundo de Frau Carolina. Isso aí está no momento que, já, o pide, muito homem não estava de baile de um grupo para estúdio na Ulana. Coro Hurti, La Cruz, Cheio. Então tem um par mais. Então, não vai estudar na Holanda, então, dado momento, ainda temos muito hambre, muito cora, então. Acá me vai muito cora, assim. Elina, Rafaela, Abim Bissami. Nós me temos, a Lina também estava trabalhando, né? Então, eu me vai treinar um biá. Então, no momento que eu me vai treinar um biá, muito cora, eu falo com a Lina, a Lambana, e digo-me. A bulon sali nunca mais vi aqui dentro. Mas o meu cara me chega, me cuida, conan assim ali, me cara me sim, me vale, me treino, dois treinos nesse semana aí. Anto, de frau Yeta, com frau Carolina, sim, nanga reikel para me, aí a panha me sorgo, sambargo para me vale, weekend mesmo, me cara na. Sinto hotel boner, tem muito hotel boner, sinto hotel boner no Flamengo Beach. Onde hotel, em decor, preciso, preciso. Pero meu decor, assim como eu balho, é weekend despe mesmo, me apresentar. Me estava de duche tempo, na temporada, eu estava de duche tempo, passou. Meu decor, vou balho no hotel, na casa do hotel, vou balho quase todos, de três meses para semana. No hotel que me ande tempo que estava do dry boom, típico bonaireano estava do toca, me estava do gosto, típico bonaireano.
Anto, ja, nos bale river frequents, cor nos bale representa bonaire na Aruba também de cor. Mira como é que se, mané, ya agora aqui, não precisa agora aqui. Pero un tempo atrás também tudo com é baile, não? É com é parqueto, então metanha obiamos sim com ang parqueto. Passou ya é com neta foi muita cobulanta que com ele, bonito, cultura, bonito, conhecendo, bonito, lá que vai perder. Sim, então é turista também. É turista, esse estava, sim, esse estava, tá, se coisa mais bonita que me andei no momento que vou, e é hotel que vai dar uma prestação, vou tomar um hotel genial, com senta, ele não senta, aplausos do cai. Então é coisa não tem, quando visa, portanto, 6 ou 7 pias por mês no Bahia. Sim. Mas eu duche mesmo que estava de tarde, vale. Mas eu duche mesmo. Agora, orgo despecado, cada prestação, já botava tanha, adoro já também, que me ali. Botava, não cobre algo, pero. Orgo que vai montar, fim de luna, não chega 3 envelopes, um envelope marrom, girou tanto, tanto baile. Como muita temporada, é de ser buraco, foi gêmeos, botar spar, botar se outro cono, botar quem quase, que me ali estava. Algo hobby bonito para a gente. Então, eu amo o que eu amo. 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 Eu amo o que eu cultura, anto amo o que eu amo. Eu amo o que eu amo. Eu amo o que eu amo. Eu regata o que eu amo. Temporada regata o que eu amo. Eu amo botar abre a noite de regata. Caminha na caia, tá yin-yang. Comendo. Botar abre a caia, botar abre e a noite de regata. Tempo nele. Comendo tá. Tá coisa mais bonita mesmo que vou pôr a marca meio com nento. Então, é amor que não tem mais. Senhor, instrumento. Qual instrumento vai começar a tocar para mim? Essa é tua história, trove. Para mim, comigo que não. Mito cor me bailando na aia na aia 98 sim 98 me bailando me chega ulanda aí que me baila me bem back pero me chega já me diz você aqui co e me dá aquela ganha eu aqui ulanda do ting pa oferecer que me ande botar bail explore um mês então me chega na anang to de mês me queda seca meu romã então meu romã não tava de ting tava de toca de um grupo style brass band. Então, de Suriname, mit corda. Então, tava de um par antiano, um par Suriname. Não como antiano, a sali for de grupo de Suriname. Então, nanga bailanta, um outro grupo. Na aia no 29. Na que me fez no 28 que eu comecei. Tô com a rami com meu rumão mesmo na Ulana, não sou correbe, qualquer instrumento, me cabia. Corno, não sou correbe, na. Um gai que. Experienciado em é barina de samba. Ah, so, nandi nosso baia, nosso baia toca mesmo que se lembra, nosso baia, nando baia toca é samba. Toca samba, sim. Sim. Okay. Então, é coitava topi e andes na Holanda. Okay. Então, me baia com meu irmão, eu digo-me, pero o que que passou meu irmão toca snare. Snare. Eu digo-me, pero o que que eu toca do meu? Não toca nada. Pero o que toca me baile, sim. Baile samba? Sim, sim. Bom, então, nosso baile no lugar é de. A minha pontreta, pero aqui que eu estou o ritmo de samba. So, a mim sempre me estava interessado em tu ritmo, me estava a verdir me mesmo. Angue como eu estava a tocar nada, pero me estava a verdir me mesmo para me compreender a música. Sim, sim. Eu me tinha ouído, então, para me compreender a música. Que então, e na nossa treina, eu sabia que eu estava a ter um tamborim. Agora o tamborim é um chiquito, então eu tenho que tocar com o stick, então eu tenho que dominar com o dedo para trás, cera, bolé abre. Está aí, mas eu tenho que esse dedo, né? Sim, eu tenho que recorrer de coco de zona mais dura, de coco de zona mais doce também. Sim. Então agora, então, nosso bairro, então, estava a ter tamborim, e agora o gai estava a chamar pit, se vamos dizer. Então, com o tamborim, eu digo, mas você pode tocar coisa? Me digo, não é do nome Slá. Então, o nome começou, ele falou, o nome Slá, mas é tap-tap, é coisa tap-tap, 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 é coisa de coco da zona. Então,
Na momento que eu dali com ele, digo não, pô, tudo bem, você vai pôr. Pessoal, sim, sim, sim. E na hora não se vai, então, e na hora bicho, eu digo, não, pero me manda me toca. Me manda me toca. E na hora não se busca instrumento, então não se vai, começa a treinar, não está para o treino, vou de um viaduto. Mas não canso, ou nem na Amsterdam. Coisa interessante, quando parte de instrumento é... Botim tamborim, botim snare, botim sendedor, botim... Então botim bass, então botim cachaca. E cachaca tem coco, tem... Ok. Esse aí estava okay. O ritmo de cada um não funciona. Cada um não funciona. Cada um tem não funciona. Depois de esse aí... Me a trem, estava tudo temporada. Toca barita também. Sim, sim. Depois me a... Já me vai para Rotterdam. E parte de samba, tá, quando bisa, me cair o hoop, que man, me toca hoop, não se toca samba, me toca na Inglaterra, que man, o grupo, e nós vamos tocar na Inglaterra, carnaval, me tocaram na Hilton, que marcha duche, meu Giovanni. Marcha duche, meu, então, nós me tocaram, nós sali, com nenhuma idade, me tocaram, desconcentrado em cair uma noite de sol. Amanhã dia o que nós vamos cair. Nós vamos cair, cair e ainda, o tempo que tem com ele na com ele da. Ok. Então, foi de noite, promego com ele, quando começar. Ok. Nós subi cair, na que começar com a banda central do show em Amsterdam. Rende, macho, bem, me. Que é dentro que ele tira sangue. Com o tempo, ele tem uma marcha, duas meses, que não anda bem, mas andou com ele da também. Nós subi cair. Bloque cai, tu rende, de onde que sali, assim, tá cá, serra, não sei mesmo o que é parado com o caminho. Pero tá duche tempo mesmo, então... Já é parte bari, esse aí é começar... de mesmo, eu vim para Rotterdam depois, então... Me acorda, me vai Wilson, França, no treino, via. Eu digo, bam, eu vou ver só no treino, e gaigo de tocar barino, bem. Então, me acorda, tinha tom lá de drum set. Então, ele não me slarriba e tom. Okay. Sim, eu digo, me coque, eu tenho que ir. Eu sou gaigo, bem, não começo a treinar, digo, me coque, eu tenho que ir, mas a mim nunca me toca barino. Eu digo, me coque, eu tenho que ir. No momento que eu saio com ele, eu guardo rato. Este jogo eu vou ter que tocar de Deus, eu vou ter que correr. Então, e não é que eu comecei, então, depois que não acabei de treinar, você sai, eu digo para mim, eu tenho mais grupo aqui, nós estamos bailando, nós mesmos grupos. Okay. Eu digo, né, como nós bailando, a mim não tem barri, eu digo, né, nós bailando, nós mesmos grupos, então eu digo, a mim tenho que ir investir e para mim pôr a ser meu. E digo, não, me tem um djembe que nós começamos a tocar, mas eu fiz assim, aime, riba djembe. Criou, Yuri? Sim, de mim você estava com outro tipo de crioulo, que vem crioulo e tumba, acho. Ah, ok. Se eu conheci o Wilson France, não sabe, Wilson sí. France, que o Rudolf France, o saco, a galera que tem que improvisar. Com uma. Eu queria me um dunk na dieta, amigo, a ui me tá com a menina que me tá. Eu tô. Então, onde é só não a encaminhar a parte de quando começa a dominar o instrumento. Okay. Mas sim, é basta fazer assim. Sei, me tenho que agradecer, ouvir na gente. E na hora que ela, a coisa vai assim, nós tocamos essa casa, depois me tocaram Ginello, Santiago, se come. Estava vindo o Lana, vindo o Boneiro, então me pedia para vender meu barri. Vendemos o barri que estava de tempo, você estava de tocar de rondão. Ok. Me digo, né, vendemos o barri. Digo, não, pera, barri, malão, me trai barri, pé, é do baiano, vai vivo, back. Então, toca despe, ela vem vendemos o barri. Digo, vim na sua casa, tal hora. Giovanni, me está parar, não, por mim que ela bisame, tal, me está para parar, não, passou, me diz saque, me está interessado em gente, me está vai pé. Então, aceita da dime, que mene, se a me está interessado para assim como, me está vai vertir, me mesmo em gente. Então, se não me compre o barri, para ter treino, depois eu ia treino com o barri. Pessoal, que da Paraguai, me que base. Que base. Que eu ando. Aceito, não do bicho sempre, como artista, como um tocador, só para o tempo
poder mente onde go. Seguro, seguro. A mim não fia, a mim não fia nada. Com esse tempo, sim, não, sim. Reinana me busca, me barriento. Reinana me começa a treinar, me treino todo dia. Todo dia chega, me treino, me vim começar. Fora de slag que ela donava, me vim começar com o meu próprio slag, antigo. Então, assim, não é o bairro. Então, sei que estava do grupo Reyes. Nós toca o Opi Dame, me tocaram na Holanda. Nós toca dentro, quase tudo o café de Chilango de Rotterdam. Nós estava tocando em café. Criou e criou tumba, sim. Criou e tumba, sim. Mas nós estava de 5 ainda. Agora, depois nós subimos 6. Nós tocamos um de Iboneiro também. Bom, eu me casava tudo com ele. Então, assim nós seguimos. Depois, nós vimos viva, viva Antias. Aqui é um baixinho. Então, depois me decora, a hora estava tocando, estava de ting morotim, me decora, então, a hora que eu toco para ir para morotim, a bimbiba corso, a bimbiba corso, então, na pedim para me vai tocar um biapa, não, que me anda, estava de ting tocar, me vai ajuda, não, então, assim, depois, assim, eu consigo. Bom, não, senhor, sou para o piano, considerou, Paul Scott, diretamente fora de Holanda, tremendo músico também. Começa a atender com ele a começar. Dentro de duas partes, nós também temos um par de vídeos para o Sanwak também. De grupo Shonan, que ele toca dentro. Grupo Shonan que tem a Wak e o grupo Bati Bati. Nós também vamos pedir esse aí também. Nós também com o Jesse, que é com nós. Isto vai atrás, mestre de umbrelho, óptica antillana, bandenje. Óptica antillana, conheci como óptica com preço para o pueblo. Abri de jaluna para jabierre, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abri segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815. 795-8815. E se bobisa, como a propaganda que tem dale clave, desconto especial para você. Simplesmente campeão! Sintonizar nos TV a World Onda Cubota. Download nos app, seja for the App Store ou Play Store, e disfrutar de nos programação e transmissão na Bibo completamente grátis. Haya notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que está passando. Passo cosco da de nós, conta com nós. É canal netamente boneriano. Nos TV. Fico outro. Sempre estou mandando uns jokes, mas com sangue não estava a passar, de nós está chiquito. Agora nós passamos buscando com o Deus. Papo sano, antes, brusta passa a busca mencionar. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Samen met de preparatie, dat stroomt toch, maar dan moest er naar meer doen. Bonaire, ayer a pau. Turjara son 8 horas de noche, con repetición, ribaja domingo 6 horas de tarde. Bonaire, ayer a pau, aquí, na Nos TV. Já para mais que ano, nós estamos vivendo de normal novo. Flamingo TV e Nos TV de enquadro para ajudar a frenar a pandemia aqui, da que dá pôr ênfase para todo o cidadão que dá usa a tapa-boca em lugar no público e sítio que ainda não pode manter a distância social. E aqui, mientras tanto, nós não chega a quantidade de vacunada de 85% de nossa população. PCI, viste o tapa-boca segundo a regra não existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Vamos venir back de programa Papi Vida. Cada momento, ahora voy a comenzar a conocer vos mismo. Mío, cuando vos sabes quién está, vos distinguís estando por quién está. Vos tenés tu cojo, ni tu cojo. Anto, todo, ni estaba de un bachillo. Está abrita a pessoa sua perspectiva. Será importante ver como está chovendo. A missão é 8 meses, mas fico também que
Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nanta bina palabra pa conte nosti nan vida. E pario na una na alanta, skolku na abai, traboku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos me sebai. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Ya está más que un año que no está vivando de un normal nuevo. Tapa boca, desinfectamos, tener distancia y más importante, vacunar. Tú eres aquí para ayudar a frenar la pandemia que el mundo completo está pasando. De. Nos deseo está para ir back a un bonito camino que nos puede recibir visita a trove de turistas para asignar nuestra economía por dry a trove, para nos abrazar un ser querido y donar el caliente humano. Y más importante está en compañía de nuestra familia de manera acostumbrada. Pese ahí, usa bota para boca y vai vacunar. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Share nos website que você não querer den exterior e lá ganan também experienciar nos programación www.nostvbonera.com. Wak Nos TV, una cubota. Televidente, nosso backdeng, dale clave, ao nosso papiando com o Gerold Borschot, diretamente fora de Holanda. Então, a seguinte parte que me avisava, nós vai mostrar um par de vídeos de lo que não está sendo, lo que não está fazendo e o que está sendo. Nós vamos seguir agora sobre o que ele toca barriga, mas agora ele ainda toca guitarra também. Ah? Um guitarra de ambiden que me andi na Lidl, guardando para bem a guitarra, ando bem a maioria de instrumentos, pero não que coisa profissional, que me andi guitarra espanhola de tassi. Então, eu tava de barata, não? Me dizem, só que tu passa me tu cumpre. Me cumpre guitarra sim, tu pôr tu com guitarra. Que me andi per botanha com o subuki, então com tu coisa. Então, em nada me começa a coer a corte, me começa assim a coer. Que acorde. Então, me decora, me estava do bel tico, que aí não tinha mistério, aí drinkou. Estava muito bom em guitarra. Então, me estava do bel para um trailer, certo? Com a riba Skype, com o Conan. Então, eu estava do mostrar, certo? Com a. Depois, me digo, sabe, não molestia, não é nem mais. Então, me começa com a corte, então, e não me sigue. Me sigue, desde não estava do Steve, me sigue, não disse nunca, mas não me se entrega. Yes. Então, eu tenho o feeling, então eu tenho visto, me pôr assim, mas eu não estava de dor. Então, assim, a parte da guitarra vem, então, me cueco e tenho mais duro, mas depois me digo, sabe que a guitarra espanhola, sempre me dava de gosto de ter guitarra corriente. Okay. É coisa que me dava de gosto, sempre.
Kemen een bepaald instrument, gitaar, corriente, de koko tapa da, met tapa de guste koi masha tando me. Met guste tene koi yora, osagon. Anto, en ame di novo, sa, gitaar spanyoi, en de name lokal go me ken. Me a, pai kumbrun gitaar corriente. Pai kumbrun gitaar corriente Yamaha. To, en ame di koar opi hende keda puntrami, pero, de kumbo sal kumbun gitaar karo sine, Yamaha, to, bom, puto ki gitaar. Digo, não, você não vai, você sabe como eu comprei. Eu comprei guitarra e eu comprei um versterker. Então, para mim, como eu cheguei na Ana, eu estava, de mesmo que eu estava de treino com o Wilson, então, eu me mirei, eu toco guitarra, então, eu vou aqui com ela, eu vou em casa, eu vou treinar. Então, agora, como eu vim treinando, eu tinha que eu comprei guitarra, eu estava destacado, eu comprei um par de coisas que eu vou aqui, então, eu tenho hora de um treino, mas quem ensinava com ele? Mi sembra mirabo qui. Anto, e nana, tu sempre è la cheda che ho preso, dico mi botto un'ene, è peligroso. Sì, sì. È la cheda che ho preso, sempre do, tu ronta, tu per poco di ene, tu bisami, tu rene, tu bisami, e gai, e lo qual che gai ta siena, tu poco ene, polanto, assi, e coco, lo, che me ne maniera co, come sia mi mese, sia mi mese. Anto, mi to a copi, mi to bus copi, corrivo YouTube da me. Yeah. Então, depois eu ganhei um app que me ajuda a botar música. É música com o quê? Eu botei ele dentro do app, dentro do programa. Então, eu te saco tudo recorde. Segundo que eu toco, eu te saco tudo recorde. Então, eu não me digo, não, quando eu sinto aqui, então... Mas hoje em dia é coisa fácil, não? Como que sim, já. Como que sim, já estou com um instrumento. Bota sim, já. Bota sim, já. Sim, então... From scratch, não te mostrava do tour coisa, tour detalhes, tour coisa. Então, que tu passa depois, me começa assim, me sinto assim, depois me belo, um ano que eu estava de Dona Lés guitarra, passou, me estava de querer vai perder, me mesmo, digo mais. Então, e não me vai um par de Lés que eu já, um par de coisas mais de cerca, com o Corebal, que compra boas, com o que é certo com o Nang, então, ora que me llegue na net puntrami que tovo que me tico me sasio of no me tico na o que me tico me ting algo pero me que mas anto enana me minsi un par ko na mas anto prome si me minsi un par ko mas enana anto despe no bailas me no bailas mas pero me tim bon contacto con ente la bisam tu bia ko si boke mas ko me la gesa ando eto para abrir pa me pa investigar tu malas anto E não, não, já. Só não, nós tínhamos um vídeo também com o caminho que o senhor vai tocar guitarra. É muito pique também. É muito pique um tique. Certo, um tique. Daqui a nós vamos ver o vídeo. Como guitarrista, eu não sei como andei com botei um grupo criou e conta nós. Sim, eu que não estou aqui na parte. Banque parte. É parte, sabe de parte mais séria. Sim, sim. Sim, já, a maneira que tu rende sai na Holanda, tem grupo bate-bate, então. Já, a mim começou a militar em grupo para te bater, quando eu evitava, eu me toca
Bij mij toch een barieten groep van Chubachi. Zo bij Chubachi staat dat die Reinhard Martens. Van de Lodewijk en dan tabata. Dan tabata attendeer op Chubachi. Ah, van die dan? Ja, ja, ja. En toen, ja, dat moment, Reinhard Biram Skurpa Kaentiki. Zo die mensen dat erin bekruk. En de Lalande groep op. Het is een goede krioio. Ik ben zo'n mama. Ik ben een tante. Saludo voor een dame. Een groep commissar in Anang. Een groep commissar. Op het moment dat ik de Turken in de buurt heb, ik ben de pure moda die Kibrakos en de component. Op dat moment ben ik een pure karge. Ik ben een maar mijn name over. Toen een ander me dacht, ja, als mijn name over, dan denk ik dat ik kan beperken. Ja, mijn partidiscipline is mij ook belangrijk. Ik denk dat ik een persoon heb die trouwt. Ik heb een groep, maar ik heb een verschillende karakter. Zeker, ik heb het over. Ik denk dat ik een persoon heb die match bij elkaar en dan op werk. Op een beetje trabouw op het beest. En dat is niet gemakkelijk. En toen, wat leuk is, ja. Het kost veel energie, tempo, wat ik ook al leuk. Wat ik ook al kon, ja. Dat moment, wat ik ook al pak het de andere manier aan. En toen, ja, in Anang, ja, dan ook in een toerend beetje groep, wat je baat is, die Giro. Giro, de kar, wat je baat, ja, me. In kamiskouder, al mijn korpa. Bouw de groep op om me als je algo serieus zo, aan mij te bissen, wat leuk voor de kas, aan toch ook als je algo wat ik als je leuk bon, wat ik representa, de kook wat als de representa wat de representa bonairo, leuk voor de kas, kijk mijn qua uniform, aan toch party muzikaal wat turken nee, toen met koara, Jomar Flight, jullie Johnny Flight, na moment dat ik onen hij presenta, die kom je Chiro, een groep die naar de kieper op een nieuw einde. Nou, stel ik ook een kargie, wat het ik om in de meseta. Anto, assine, bachi bachi, tape 6 aan gaba. Zee, nog steeds een video, je prometo kaart. Je prometo kaart die bachi bachi, je bachi. Zee, tava dan naar Telburg. Hoe mes tava de presente, Giovanni. Ja, zee. Ama, de dino ze sali toch ook wat pana. Zee, anto, hoe mes tava de DJ dame die. Correcto. Ja, die nog eens alleen voor. Ik denk dat voor mijn mama. Zie, zie. Laat ons nog maar een video, zo ben ik een Jeezy. Não, você Giovanni, é teite, tava tão duche tempo. Sim, atrás da estação, da Telberg. Não se passa de um grupo sali, não se passa de um op trabo, de um op transtorno. Tá normal que cada grupo que lanta, bota passa de um com ele. Então, a minha dúvida é sempre que eu tenho um fundeixo bom lanta,
Mijn kerkloot in Adapa was er bravo in Adapa ki bravo. En toch, wat ik Dios, Dios, wat kan ik aminen aan correcto, sinds wat ik de sali de porta de lante dame. Ik heb een saludo voor Torres Nanga, a merita, voor de tempo in een bachu bachu bing, in te was zo'n dame, ayuda, pa. Pa, si. Mantener, no, pa. Si, si, si. Anke ko tiyo pidi na nga sali de spe, pa, ya. Um outro motivo. Mas o que tu passa tá com a profundidade do bom trabalho do do seguinte. É bonito de costa com o músico do sala de Bonaire o que o pai se estuda. Prometo na ia ganando tendo não nem contato com ele. Optimina na maior medo mano bisame. Me yuta binia num de lugar pe de bate. Mas com então é coisa bonita de costa, mas já e não vou dizer que tinha de volta porque não, então dor de ser redado de coisas botanhabo que já turene que turene do acaso sim passou não que tá caminho tem coisas com sério me da queira que desse então já esse é local que me tá em amigo né constantemente que me digo já mas tem maior na mesa bem me sai meio do menino me estuda quando tem lugar para ir para baixo me disse me tem que ir papi, so, ah, mi sembra di pensare. Perché lo potringo l'altro, un quasi quasi di parte due settimane, parte tu, uno o due. Giovanni, è dove viene difficile, so, è uno mese, già, basta, mi sapevo, è carica da arrivo a me, sì. Però mi porca a me, se mi dubbisa, tutto ora, mi nota, vai, isso è algo che mi non può fare. Yes, yes. Anto mi mantiene sì, anto ya mi tratta tur mi tocca donna mi tratta nan bon. Se mi bisna mi mesta mentala un banda per parte di tocca, qua mi por butte cos organizzatoriamente bon. Anto ya. Nostim mas video di baci también. Da no spazio un video mas espero se si conversa di agrupazione. Sí, un reporte con hoy en el primer. Cuento que va a quedar vos.
Thank you.
Aceita 2 anos passado, não? Sim, aceita 2 anos passado. Para mim, eu estava organizado, organizado a hoje. Ok. Já de mesmo dia, a organização de dia de Bonaire Dach também. Também? Bonaire Vento, não sei. Ah, ok. Para 5 ou 6 anos. Ok, tempo, ok. Sei. Que eu estava aceitando a minha taça. Tem parte da organização também. Então, já. Se tu por mim, eu não sei se tu quer hoje também. Tu quer estar algo mais grande, mas está ali. Confiar em vocês também. Então, já. Não se logra botar o pé na ribopia de. Já. Atualmente, você com vacância aqui, não? Como vai? Como vai na Bonaire? Sou faro. Conta-nos. Você tem outra tipo de bebê que sai lá. E como é que é tu? Sim, eu estou com vacância atualmente aqui, não? Eu vim para o mês passamento ainda de minha mama. Sim. Então, já. Eu vim a ser algo. É dado, não é dado, basta respeitar. Como estava de ter Giovanni, sim, né? Sim. Por conta. Sim, sim. Você gostou bom. Sim, sim. Eu vim para vacância, então, a la vez, sossegar um rato, então, atender um par de coisas como eu tenho que atender. E, olha, me vim depois de 3 anos. É. Sim, então, houve câmbio. Houve. Houve câmbio mesmo. Me dinheiro blendo de meu próprio barrio. Sim. O barrio ter corraído, basta câmbio, né? Sim. Então, sim, não, mas eu estou baiando bom, sim. Do beijo de sossegando, me curva também, pessoal. E agora me vai back aqui, tá? Tem work on the winkle, se corona permitir, já não se toca dia boneiro, de setembro aqui, tá? Me espera, nem quando ando baiano aqui, quando ando bolo começar, subir, trobe na Holanda. Então, me espera quando ando, no bolo vai ser a costa, trobe. Só não se quer parar a OPI. Sim, sim, um ano e meio, curso e assim nada, não. É coisa, é dombo, então, nossa cabeça de 5 anos, sem pôr botar nada. Yes, yes. É o que está, nós temos de 6 anos do pai, mas já tem que ir com maneira de uma foto de forma que nós pôr vai celebrar de 5 anos que nós fazemos. Seguro, seguro.
Nós está chegando ao final, basta ali, Sim, sim, vai embora. Conta-nos o que você está planejando para o futuro. Quando chegou lá na Bélgica aqui, o que você vai passar? Planejando para o futuro está, parte de mim mesmo, está seguir grow up, riba minha guitarra. Então, a parte de bate-bate, nós não vai trabalhar para chegar para o Neiro, sim. Essa é a parte que nós queremos. Nós queremos bem participar do canto crioulo. Então, mais meio dia de rincão com o grupo. Essa é a local que todo mundo está lá. Mas não é fácil para você. Mas nós vamos entrar para o Jesse para nós bem bom, sim. Para o canto crioulo participar. Então, toca dia de rincão aqui na Ana, que me anda aí. Ok. Se nós vamos ir para o Midborn, vamos ir para aqui, vamos entrar duro para gravar chão, para a peça nova que nós vamos sacar. Então, logo escutam. O gente televidente lá de programa também vai ter mais de bate-bate. Só então, sabe que estava na tour, Xerol, mas é mais danke para. Estava dentro do programa, ué. Nós está apreciando em contigo de bom tempo. Sim, sim. Aqui na Bonneiro, com vacância, mas já 12 meses. Então, nós que vai sim passar um vídeo mais. É um de Monkey, sim. Monkey do. Nós estamos cera com esse aí também. Bom, Xodan, danke. Tem outra semana, Deus quer. Tem muito monkey, dá o acanto, vai pápia, e o no tapu. Dá bula aqui, bula ya, quadina mota. Monkey si o monkey do, monkey dai los laga, vai. Até banana pavo, pinto me banana pavo. Monkey si monkey do, monkey si monkey do. Ai monkey si, ai monkey do, monkey si monkey do. Nah.